brightness is increasing. Andar agora no modo de confort, confortável. Aí, depois a gente já muda para o modo race. Isto trava a sério. Está no modo de confort. Quando tu puseres no modo de race a travar, isso, até maluco. Ficas maluco. É, vai dar preciso. Calma, aí depois achas isto preciso e isto não está no modo preciso. Bem, maltinha, vamos aqui dar uma volta com o meu amigo Gil. Bem-vindos a mais um reaction aqui da série do FK8. Vocês já conhecem o amigo Gil. Ele gosta muito de aparecer nos meus vídeos. E se eu não o trouxesse neste Type-R, o homem acho que me cortava a gaita. Então, este é o homem que já teve muitos carros, gosta muito de Hondas, mas não é viciado nos Hondas. Ele já teve Ibiza, já teve Leões, Cups, GTIs, Punto GTs, o homem já teve os carros todos. E o Integra. Vejo, é um gajo que dá a opinião dos carros, não é um fanático. Vamos lá ver o que é que o homem acha aqui do Honda. Olha, para já estamos no modo de confort ainda. Modo é lindo, confort. Já é lindo. É lindo, não é? É o que eu digo ao pessoal. É um carro grande. O pessoal diz a ver fotos, é um grande abuso. Está exagerado, mas ao vivo é outra coisa. Ao vivo é ao vivo. O que é que achas aqui? Vai dar pormenores, mano. Olha aí. Vermelho, carbonos, mesmo desportivo. É mesmo, e os banquezinhos são mesmo nice, mano. Confortáveis como o caraças, não é? Com estes bancos, depois estás numa pista, né? Só falta o capacete. Sexta. E é manual. A Honda ainda não aderiu à era patilhas. A Honda é manual, é hardcore. É mesmo antigo como estou novo. À antiga, quando são à antiga. E assim curtes mais. Olha, que a caixa dele a andar assim no modo de conforto. Vai dar suave. Direção é bem da levezinha, não é? Também. Boa suave, olha, aí viras à esquerda. Nem parece que estás num Type-R. A nível de condução. De condução, não é? Virei à esquerda. E aí, ele agarra mesmo as pedrinhas todas. É, estes pneus são muito bons, meu. O gajo agarra as pedrinhas todas. Está sempre a ouvir as pedras nas cavas. Isto é um pé da baixa, meu. Tu, tipo, lá às 2000 trocas. E parece que estás a puxar até às 4-5 mil. É, ele tem força de baixo, não é? Não sentes leque, estás a ver? Yeah. O pessoal diz, tem turbo e tal, deve sentir aquele leque. Não, o carro carregas, ele desenvolve logo. Parece, mantens aquelas... aspecto, parece atmosférico. É, baixo. Sim, mantens aquele, tipo, aquela força tradicional dos Hondas. Move logo e depois... Exatamente. Depois acompanha com as altas. As altas é para daqui a bocado. Para não me ficar já, pois só quero altas. Pois só queres altas. Então, olha, viste como é que passaste aqui a lomba? E a caixa vai precisa, meu. Olha, vamos passar para o modo R. Olha a direção. Ai. Olha a suspensão. E até acende ali umas coisas vermelhas. É, estás a dizer um modo R. Aí a suspensão, mas sente-se logo na mesma lomba. Na mesma não, na igual. Na outra igual. E o travão. Aí aparecendo as cenas, mas a direção fica. Fica tudo mais rijo, maluco. Muda tudo. Ixi, maluco. Parece que estás num karting agora. Agora é que é preciso, é ou não é? Ixi, olha para isto. E agora sentes a sarjeta. Agora não é as pedras, é a sarjeta. Agora sentes tudo bem em frente, bora. Aí deixa-te pensar que eu estou nervoso já. Estás nervoso, o Gil está nervoso. Em frente? Sim. Bem em frente. E agora sente-se. Agora sente-se tudo. Agora está agora mesmo, é preciso. Agora está mesmo Type-R. O que é aquilo? É força G. Aquilo é o instantâneo. Carrega-lhe segundo. Calma, Gil.
Não se pode dizer, né? Pim, a gente põe um pin no vídeo. Não, mas era para isto. Ué. E ao turno quando... Quando começa a encher o peito. Quando ele começa a encher o peito. Eia, mas fica muito louco, meu. A cena, quando tu me daste para o erro, começa aqui os botões todos em varamalhos e... E a direção, pá. Curto mesmo é a direção, meu. Olha lá para isso, meu. É o que eu digo, meu. Parece tipo que estás a conduzir um karting, meu. Tipo, é preciso. Bué da ris, meu. Bué da ris mesmo. Muito fixe. Fica mesmo preciso. É que me dizia a estrada, que eu não conheço isto. Sim, então vais na boa. Não é por nada que isto ganhou. Que isto limpou a concorrência. Enorme. Ganhou tudo. Agora viras e à direita. Faz ponta tacão sozinho. Yeah, parece os chinocas a conduzir. Yeah. A fazer com o calcanhar. Yeah. Este faz sozinho. Não podes lhe dar aí primeiro, segundo e terceiro. Chico! Ai, acelera um bocadinho agora. Olha! E o gajo anda aqui todos os dias. Olha aí, Chico! Não te entusiasmo, até ficas maluco! Até ficas maluco! Isto é mesmo muito, muito, muito bom. É, não é? Ai, já volta para trás. A nível de condição, de puxar, foi o melhor carro que eu andei hoje. E já andei em muito bons. Mas isto supera qualquer coisa, mesmo. É um mundo à parte, não é? Ai, maluco. E de origem, meu. De origem. Está 100% original. Ai, é maluco, meu. Tem babo. Foda-se. É outro nível, não é? Está muito fixe. Ai, é muito bom, meu. Está muito bom. E a condição do carro é qualquer coisa. É qualquer coisa. É que eu digo ao pessoal, é. Não dá. É andando, meu. Andando. O carro é espetacular, meu. O carro é mesmo espetacular, meu. Até estás com os calores. Está a abrir aqui um bocadinho a janela, de maneira que não se ouça muito aqui na câmara. Não, deixa estar. Chegou até a cheirar a cavalo. Até fez a cheirar a cavalo. Agora cortas-ia à esquerda. Muito. E o carro, meu, uma resposta brutal, meu. E esta caixa? Mesmo a onda, né? Parece... É que ele vai a patinar, meu. Aí, curva, não esqueces isto. Ele vai a puxar para a frente. Pois é, meu. Ele vai a puxar para a frente. É que tu parece, quando pisas, parece que não está a patinar, mas depois só... por exemplo, puxas a rotação tipo até às 7. A rotação está nas 7, de repente baixa para as 6:30 e 7 logo outra vez. Ele vai ali a gerir, por causa do controle de tração, vai ali a gerir a melhor maneira de meter a potência no chão. Um bocado me deixei cortar porque tipo, parece que ia trocar de mudança e de repente ele baixa e troca de mudança. Yeah. Mas isto a curvar. É tudo! Esta cena da caixa é brutal, não é? Um gajo de antes gostava de fazer, lembra-te dos teus caps, a fazer pá, este faz sozinho. É bada preciso, só na boca, não conheço isto. É ponta a pontas. Quando ele vai, meu. A direção é mesmo bum, bum, bum. Ainda ontem apareceu o meu cão, lembras-te que eu estava contigo ao telefone? Estavas. E estragando a peça, com este aqui não era preciso, só fazer. Este é. Faz ali o slalom. Agora aí vai em frente, para ali sim. Isto é que muda tudo, não. Há bocado o carro não estava assim, não. Nada. É que até muda o mapeamento do binário. Quando mudas para o R, o mapa fica ligeiramente diferente. O binário muda. Eu já sei que vou buscar a cueca toda aí ao lado. Vai para ali. Agora viras e à direita e sais-lhe numa segunda. Ele vai reduzir lá. Lindo, é lindo. E antes das 7. Que tal?
não gastas a gasolina toda. É um vício, não é? Ai, tu fizeste isto a subir velocidade? Eu vi, eu já andei com o carro várias vezes. Aí a redução ali. Bom. Mete o cinto. E agora diz o quê? Vais buscar o cinto este. Deste este lado. É o hábito. Não é reduções automáticas, é o subir de rotação. Quando ele, trocas, ele sozinho faz, põe a rotação mais alta. Yeah. Que é, caso em curva queiras pisar, está logo disponível está logo, a rotação. Está logo assim que reduz. Lombazinha com este modo. Com devagarinho. Fica mesmo rígido. Fica mesmo. Mas parece, no modo conforto é muito soft, é, meu. Parece que não andas, não erra. No modo conforto é muito soft mesmo. Parece que não andas, não erra no modo conforto. Yeah. Pronto, este sente-se abaquete. O carro tem uma resposta mesmo. Tem uma brutal, resposta brutal. Brutal mesmo. E tu, com um carro destes, rides? Entras a rir, sais a rir. Sempre. Sempre. Até te mete mal disposto. Até o sino prende, não. Larga-me. Então, deixa aliviar. O que é que tens a dizer? Foda-se, que é isto, meu? Está bom? Está bom. Foda-se. Borraste todo. Não, surpreendeu. Surpreendeu, surpreendeu. Curva muito a bem, não curva? Curva muito a bem. Parece um carro de tração às 4, não é? É brutal. E pois, isto não é tração às 4. Pois, só puxa só à frente. É outra agarra, conversa. Agarra mais que alguns tração às 4. Pois, isto é outra conversa. Ia seca. Bem, vamos despedir das pessoas. Pessoal, só viste. Só viste. Só andar mesmo. É, não é? Fogo, literalmente. É um espetáculo. Melhor carro. O Gil ficaste fã? É, fiquei fã mesmo. Quer dizer, eu já gostava muito de onda. Andar nisto. Então vá, maltinho. Fiquem bem. Então, oi. Não mexe para lado nenhum, meu. Yeah, não mexe para lado nenhum. E depois é por onde apontas. Não mexe para lado nenhum. É por onde fiquem bem. Subscrevam, partilhem, deixem aí o vosso like. Vamos ver se andamos com mais alguém ou se ficamos por aqui. Vamos arranjar mais passageiros ou não? Tem que ser. Tem que ser que eles borram-se todos. Fogo, eu vou-te dizer, não. Tem que ter um grande coração. Tem, tem. Vai, Maldinho. Gás! Gás! Gás!